Estou aqui fazendo esse vídeo, galera, para mostrar para vocês a Casa do Arapuá. Um chama Casa de Arapuá, outro chama Colmeia de Arapuá. Vou mostrar para vocês como é que eles trabalham. Meu nome é Luiz, um me chama de Pavão, outro me chama de Pavão, outro me chama de Negão. Eu sei que eu tenho um nome que não acaba mais. Então, voltando ao objetivo, né? Vou mostrar aqui para vocês a Casa do Arapuá. Vou mostrar bem de pertinho como é que eles trabalham. Ele não gosta que ninguém chegue perto dele não, viu? Ele se zanga. Se zanga, fica valente, agarra logo nos cabelos da pessoa. Logo agarra nos cabelos. Olha ele de pertinho aqui, a boquinha dele, onde ele sai, olha. Bem de pertinho como ele sai. Aí ele se zanga, começa logo querer agarrar nos cabelos da gente. E garra nos cabelos da gente, fica com zoadinha, igual as mulheres brigando. Quem já observou a mulher brigando, elas gostam de pegar no cabelo das outras. É como esses arapuara, se zanga, garra logo no cabelo da gente e fica gritando. E já estão começando a me morder, né? Começando a se agarrar em mim. Isso aí fora, acho que você já deu para observar. Quem gostou, deu o link, se inscreva para reforçar o canal. Tchau, tenha um bom dia a todos vocês, a bênção de Deus.